Se você ainda não começou a buscar lucros com empresas de segurança de dados na bolsa, você está perdendo tempo e pode estar deixando de ganhar um dinheiro. Afinal, ataques hackers estão cada vez mais fortes ao redor do mundo e têm deixado as empresas de cibersegurança cada vez mais importantes e lucrativas. Só no Brasil, por exemplo, a Lojas Renner, Americanas e o maior conglomerado de infraestrutura da América Latina, o Grupo Cosan, tiveram prejuízos milionários graças a esse tipo de crime recentemente. Ao redor do mundo, o estado de tensão é ainda maior. Em maio de 2021, por exemplo, um ataque cibernético colocou em xeque uma das principais redes de transporte de petróleo dos Estados Unidos, preocupando o mundo. Ou seja, proteger sistemas de segurança virou sinônimo de proteção da economia global. E aí que entra a oportunidade de buscar ganhos na bolsa. Hoje, uma das ações mais promissoras do planeta no setor dá para ser comprada pela Bolsa Brasileira por meio dos chamados BDRs, que nada mais são que ações com lastros na B3. Aliás, essa ação está atraindo os holofotes do mundo com serviços inéditos que estão superando a Microsoft de Bill Gates. Até o governo americano de Joe Biden está flertando com ela, com grandes chances de fechar acordos milionários daqui para frente. Não é à toa que do começo da pandemia, lá em janeiro de 2020, até o momento que eu gravo esse vídeo, ela já subiu cerca de 200%, mesmo com crise, guerra, inflação, taxas de juros lá em cima e o coronavírus. Isso mesmo, ela triplicou o patrimônio de investidores nesse período. Vou dar mais detalhes ao longo do vídeo sobre essa oportunidade, mas já adianto que você pode baixar um relatório gratuito sobre essa ação antifrágil no link aqui em cima ou na descrição do vídeo aqui embaixo. Roda a vinheta. O que faz essa empresa ter um potencial brutal de alta na bolsa nos próximos anos é o fato dela ter criado uma tecnologia inédita de proteção de dados na história da internet. Isso está chamando a atenção de empresas de todo o planeta e tem potencial de fazer a ação subir exponencialmente daqui para frente. E não é para menos. Quanto mais dados e mais ameaças cruzam o caminho do software de proteção dessa empresa, mais poderoso ele tende a ficar, a ponto de eliminar ameaças críticas de hackers para a economia global. Isso é tão indispensável e revolucionário que o número de clientes dessa novata no mercado subiu mais de 3.000% nos últimos 5 anos. Aliás, não é qualquer cliente. Entre as mais de 14 mil empresas que contrataram o serviço, estão 63 das 100 maiores empresas dos Estados Unidos e 14 dos 20 maiores bancos do mundo. E tudo indica que esse é só o começo de um futuro triunfal para a empresa e para quem investe nas ações dela. Afinal, ela ainda é uma novata no mercado, foi criada em 2011, bem depois das veteranas como Google, Microsoft e outras famosas aí que estão no Vale do Silício. E é por isso que a Vitrio, que vai virar Empíricos Investimentos, liberou de cortesia, gratuitamente para você, um relatório completo sobre essa rara oportunidade do mercado. E quando eu digo rara, não é exagero não. Para você ter uma ideia, das últimas vezes que empresas revolucionárias de tecnologia como essa estiveram nesse mesmo estágio inicial, investidores fizeram muito dinheiro na bolsa. Alguns fizeram fortuna nos últimos 10 anos. A Apple, por exemplo, subiu cerca de 640%. O Google, 610%. O Facebook, mais de 750%, e a Microsoft, uns 840%. Essa última, aliás, está perdendo clientes para a empresa de segurança de dados que a Vitrio liberou de graça aqui na descrição desse vídeo. Claro, lucro passado não é garantia de retorno futuro, mas se tornou tão raro no mundo atual uma novata conquistar o planeta criando tecnologias inéditas e não criadas pelas big techs famosas, claro, que se torna irracional ao menos não dar uma chance de buscar lucros explosivos com uma ação dessa, ainda em seu estágio inicial. Bom, como eu disse, essa novata está conseguindo desbancar a Microsoft nos serviços de cibersegurança, o que é um grande feito ao se considerar que a empresa de Bill Gates é hoje uma das maiores do mundo. O analista de ações John Piccioni, inclusive, conhece a fundo essa empresa e constatou que é muito comum ela receber clientes insatisfeitos da Microsoft. Por outro lado, é extremamente difícil, por uma questão até mesmo de escala e de contrato, empresas realizarem o caminho contrário, ou seja, saírem dessa companhia de cibersegurança para ir para os serviços da Microsoft.
Além do mais, essa empresa recebeu uma certificação nível 4 para proteger sistemas críticos do governo americano, o que abre chances enormes dessa companhia ter sua receita turbinada nos próximos anos por contratos milionários com os Estados Unidos, o que, claro, pode colocar um bom dinheiro no bolso de quem investir nessa ação. Se você não se convenceu a conhecer mais a fundo os fundamentos por trás desta que hoje figura entre as melhores oportunidades do planeta para investir pela Bolsa Brasileira, tudo bem, sem problemas. Talvez o setor não seja do seu interesse e a decisão é completamente sua. Mas foi pensando nisso que o João Piccioni, analista responsável por recomendar essa ação, liberou o nome de outras duas gigantes que compõem o ranking das melhores do mundo para investir hoje e buscar ganhos expressivos daqui para frente. Uma é do setor de autopeças e a outra do ramo de fast foods. Você pode acessar o relatório completo sobre as três no relatório que a corretora Vitrio, com mais de 200 mil clientes e bilhões de reais em recursos sob custódia, liberou como cortesia para você no link aqui em cima ou na descrição desse vídeo aqui embaixo. Trata-se de um material exclusivo, mas que você, espectador do seu dinheiro, pode acessar agora e de graça. Aí talvez você esteja se perguntando, tá, mas qual o nome da ação? Por que não revela logo aqui o nome das três no vídeo? Talvez você pense até que eu tô te enrolando, mas na verdade não. A Vitrio, com milhares de clientes, não precisa te enrolar. Pelo contrário, não é do nosso interesse liberar um nome num vídeo rápido, porque sabemos que tem muito investidor que pega o nome e sai comprando da emoção, sem antes estudar o investimento, avaliar os riscos e entender a fundo a oportunidade, como fizemos no relatório disponível de graça para você aqui embaixo. Eu poderia revelar numa boa e fazer um vídeo extremamente longo com todos os detalhes sobre essa ação, mas cá entre nós, quanto mais longo o vídeo, menor a chance de muita gente assistir até o fim. É por isso que revelar o nome dessa ação promissora no relatório gratuito é uma forma de zelar pela educação financeira dos investidores que têm um comportamento, digamos, inapropriado ao comprar uma ação baseada só num vídeo. É por isso que eu repito, o relatório completo está disponível aqui na descrição do vídeo. Bom, por hoje é isso. Esse vídeo faz parte do quadro Vitrio Insights, uma produção da corretora Vitrio, que vai virar Empíricos Investimentos, em parceria com o portal Seu Dinheiro, que vai liberar de graça as melhores oportunidades em ações, fundos imobiliários, BDRs, renda fixa e muito mais daqui para frente, com relatórios gratuitos e feitos por analistas renomados no mercado financeiro. Então não deixe de seguir o canal, ativar o sininho das notificações, deixar o seu like e compartilhar esse programa com seus amigos. O seu patrimônio pede por isso. Meu nome é Caio Nascimento, eu sou apresentador do Vitrio Insights e nos vemos nas próximas. Até mais!